Passei pelo mundo, sem ser percebido, ouvindo a tudo e a nada dando ouvido. Segui pelo caminho que tinha à minha frente, mas não encontrei a estrada desejada em minha mente. Nada fiz que aos outros tivesse interessado. Tudo que fiz foi por dever ou acovardado. Por nada tive paixão, mas nada fiz por ódio. Se a ausência de sentimentos não significa maldade, simplificando a história, vivi na obscuridade. Thank you.